nossa aulinha de matemática agora aqui na plataforma. E nós vamos. Ontem nós lembramos os números até os 50, né? Vocês fizeram a sequência numérica do 0 até o 50 na folhinha de almaço, que é essa folhinha aqui, que parece uma folhinha de caderno que a tia Vanessa mandou. E hoje, além da gente ter treinado também quem vem antes, quem vem depois, né? Depois que a gente faz a nossa sequência numérica, que a gente escreve ela, né? Ou que a gente copia ela, ó, da tabelinha que a tia Vanessa mandou, toda vez que a gente está copiando, que a gente está escrevendo, que nós estamos falando junto com a nossa musiquinha, nós estamos treinando, nós estamos fixando, guardando na nossa cabecinha. É importante para a gente não esquecer, para a gente não ter dificuldade, né? Quando a gente voltar para nossa escola, a gente já vai estar craque nisso de escrever a sequência numérica do zero até o 100. Ontem a gente fez até os 50, devagarinho, e hoje vocês vão primeiro aí, antes de mais nada, pegar sua folhinha de almaço e escrever a sequência numérica do zero até o 100. Ai, já apareceu muita coisa! Não, hoje a gente só vai treinar a escrita dessa sequência numérica e só vamos fazer uma folhinha, que é essa folhinha que eu botei aqui, ó. Então não vai ser muito trabalho, tá? Então pega, força na peruca, escreve a sua sequência numérica do zero até o 100. Se tiver alguma dúvida, usa a sua tabelinha, aproveita, bota a musiquinha aí, que a tia Vanessa vai deixar aqui o link dos números de 1 até o 100 para você cantar, para você se divertir um pouquinho enquanto você faz essa tarefinha. E depois que você terminar a sua sequência numérica, deixa aqui o vídeo no pause, tá? Quando você terminar, você dá play, que aí a tia Vanessa vai fazer junto com você essa folhinha aqui no nosso vídeo. Vamos lá? Pode começar. Pause aqui e só dá play quando você acabar. A tia Vanessa já falou bastante sobre isso, né? Eu coloquei aqui, ó, as dezenas exatas até o 100, né? Vai lá, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 e 100, que são as dezenas exatas que nós já aprendemos, né? Nós chegamos lá no 100, e o 100, pessoal, são 100 unidades, é muita coisa. Imagina desenhar 100 unidades, 100 flores, é flor para chuchu para desenhar. Olha lá, o 100, ó, a gente pegou uma dezena, mais uma dezena, mais uma dezena, mais uma dezena, nós pegamos 10 dezenas. 10 vezes o 10, ó, 10 dezenas, a gente foi pegando de um em um, ó, de unidade em unidade, 100 unidades, e nós chegamos no número 100. É um número muito grande, tem muita coisa no caminho para a gente lembrar. E essa folhinha aqui, então, vai dar uma ajudada aí a gente lembrar tudo que a gente já falou sobre os números até o 100, tá? Vou aproximar aqui pra ficar bem bacana pra gente ver. Ainda tá meio distante, vou tirar aqui. Pra facilitar um pouquinho mais a nossa vidinha. Olha aí que bonitinha, borboletinha, gente. E olha lá, essa folhinha fala dos números até o 100. Pinte as flores corretamente, seguindo as instruções. Então, olha lá, ele tem uma porção de instruções pra gente. E as cores já estão aqui, ó. Então, o que você vai fazer? Vai pegar aí no seu estojinho o lápis de cor azul, o lápis de cor rosa, o lápis de cor verde, o lápis de cor vermelho e também o lápis de cor roxo. Ah, e o amarelo também, eu pulei o amarelo. Então você vai pegar já todas essas cores, deixa separadinho aí pra te ajudar a fazer o exercício, tá? Então olha lá. De azul, ele pediu pra pintar quem vem depois de 99. Então você escreveu aí a sua sequência numérica. E qual foi o número que você escreveu depois de 99? Foi o 100. A gente conta 98, 99, depois 99, 100. Então ele pediu, pinte de azul o número que vem depois do 99. Então eu vou procurar aqui na flor
nas flores. Achei o número 100, vou pintá-lo de azul. Vou até apoiar aqui para eu pintar direitinho. Aí você pinta com seu capricho, né? Dentro das linhas, fazendo uma pintura bacana, que deixe toda a florzinha pintadinha. Olha lá. Pintei o número que vem depois do 99. Acabei com o azul. E agora de rosa. Quem vem antes de 80? Então, pega aí a sua sequência numérica. Vou pegar a telinha, ó. E vou olhar aqui. 80. Quem vem antes do 80? Olha aqui quem tá na frente dele. Quem vem antes? O 79. Então, eu vou procurar aqui, ó, nas minhas flores, o 79. E vou pintar de qual cor? Rosa. Então, eu pego rosa, procuro o 79 e pinto. Que ele vem antes do 80. E agora, acabei com rosa. Agora estou no verde. De verde, 7 dezenas. Caramba! Então, olha lá, 7 dezenas. Essa é a casa da dezena, essa é a casa da unidade. Vou botar o 7 na dezena. Não tem nada na unidade. 7 dezenas é o número 70. Então, vou procurar o número 70 e vou pintar de verde. Abri. Depois eu vou pegar o vermelho. Para pintar de vermelho, o resultado de 10 menos 10. Eu tinha 10, tirei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiquei com nada, fiquei com zero. Então, vou pintar de vermelho a florzinha que tem o número zero, que representa nada, vazio. Depois ele pede de amarelo para pintar o resultado de 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 1. Qual é o resultado de 9 mais 1? 10! Então, procura a florzinha que tem o número 10 e pinta de amarelo, que é o resultado. E por último, com roxo, ele pediu para pintar 65 unidades. Olha lá, 65 unidades são 6... Vamos escrever no número 65, ó. 65 unidades são 6 dezenas. Me ficou ruim aqui, né? E 5 unidades. Então, eu vou lá e vou pintar o número 65. 65 unidades de roxo. E aí, depois eu posso colorir a minha abelhinha, deixar ela toda bonitinha, minha folhinha super legal. E olha aí, pra você que achou que ia ser muita coisa, porque ver o número 100, ele é muita coisa, assusta, né? Não. Acabamos por aqui a nossa aulinha de matemática, mas se você ainda tem qualquer dúvida sobre qualquer matéria, quer falar sobre qualquer assunto, sobre temperatura, sobre qualquer coisa, chama a tia Vanessa que eu tô online na plataforma pra conversar com vocês, tá bom? Um beijinho e até a próxima aula.